Boa tarde. Ops. Então, boa tarde a todos os que nos estão a ouvir e que estão a assistir a esta sessão do ciclo Luso-Brasilidades, Práticas e Trânsitos. Temos hoje uma sessão dedicada a uma figura que podemos considerar mesmo luso-brasileiro, eu digo mesmo, porque é um homem que viveu uma grande parte da sua vida entre Portugal e Brasil, mas não só entre Portugal e o Brasil, mas também entre outros países da Europa e da América. Trata-se de Domingos Borges de Barros, e penso que depois de ouvirmos a professora Patrícia Teles e o professor Tiago Miranda, que se juntam a mim nesta sessão de hoje, vamos ficar a saber mais sobre esta personagem e sobre as questões que a sua vida, que a sua trajetória nos podem levantar. Então, é com muito prazer, é uma honra e um prazer passar a palavra à professora Patrícia Teles, que é investigadora e historiadora de arte e que se interessou especialmente por um retrato de Domingos de Borges de Barros. É ela que vai abrir a sessão e depois, quando ela terminar, falará então o professor Tiago Miranda. Entre um e outro, eu talvez tenha um minuto para fazer então depois a apresentação do professor Tiago. Passo então a palavra à Patrícia Teles. Faz favor. Muito obrigada. Eu agradeço profundamente a Vanda Anastácio pela oportunidade de fazer parte desse série que está sendo organizada pelo Real Gabinete. Agradeço também à professora Gilda Santos e, enfim, à FCT, que financia meu pós-doutorado, é a Fundação para a Ciência e Tecnologia aqui de Portugal. Eu sou da Universidade de Coimbra, do Centro de Estudos de Arqueologia, Artes e Ciências do Patrimônio. Também queria fazer uma palavra rapidinha, só para agradecer à Fundação Oscar Americano, porque eles têm o retrato, esse retrato maravilhoso que a professora Wanda falou, e que me permitiu dar uma olhada longa e me deter sobre ele, escrever sobre ele, já tem 10 anos, mas enfim, eles têm esse. Quem estiver no Brasil puder dar um pulo na Fundação Oscar Americano, um retrato imperdível, e eu recomendo que vocês deem um pulinho por lá. Como a professora Wanda falou, eu estudo retrato no início do século XIX, sobretudo as primeiras três décadas, digamos assim. E eu comecei achando que esse retrato era um retrato comemorativo. Luciano, já põe a imagem, por favor, já passa para o segundo slide, porque esse aí é todos os meus fundadores, quem me financia, etc. E esse é o retrato do Borges de Barros, pelo Antônio Siqueira, que era amigo dele, Domingos Siqueira. Como vários retratos, você vai ver, ele está identificado pelo título que ele teve depois. A gente vai chegar lá. É o retrato do Visconde de Pedra Branca com a sua filha. Na verdade, ele ainda é o Domingos Borges de Barros. Porque retrato, ele é uma construção conceitual. E vocês sabem que o retrato no século XIX, né, envolvia muito tempo, dinheiro e uma série de conversas, e eu chamo de negociações, entre o modelo e o retratado. O retrato, hoje em dia, geralmente o pintor é uma celebridade e o pobre do modelo fica ali parado e agradece ao pintor para ter a honra de retratá-lo. No antigo regime, era exatamente o contrário. Havia uma posição social muito abaixo, né? O pintor estava muito abaixo da maior parte dos seus retratados, sobretudo titulados e tal. No caso do Borges de Barros e do Siqueira, eles começam por uma amizade, digamos, mais igualitária. Mas esse retrato é uma construção, e ele é uma construção a duas mãos. E é por isso que ele me interessa. Ele é extremamente traiçoeiro. Você olha, parece assim, ah, o retrato normal, né? Não tem grande coisa, e você vai ver que dá para falar durante meia hora sobre ele. Meia hora não, 20 minutos eu prometo. Enfim, você escolhia tudo. Você escolhia a pose, você escolhia a luz, a roupa, os elementos, que a gente chama de atributos, né, que estão presentes nesse retrato para marcar essa pessoa, quem é quem, né? E esse retrato é um exemplo muito bom dessas escolhas. Porque o que me chama a primeira atenção é por que em 1825, o Borges de Barros, que é um diplomata brasileiro em Paris, escolhe ser retratado por um pintor português. Quer dizer, 25, são 3 anos depois da independência, a gente não era nem reconhecido como país. Luciano, próxima imagem, por favor. Aí está o Siqueira. Siqueira não era um pintor qualquer. Ele era o melhor pintor de Portugal da sua época. Ele nasceu muito pobre, nos arredores de Lisboa, Belém.
depois ele vai mudar de nome, enfim, ele chama Domingos Espírito Santo, não interessa exatamente tanto aqui, mas ele é tão bom, tão talentoso, que ele vai ser mandado para estudar em Roma. E quando ele volta para Portugal, ele fica absolutamente chocado com a falta de valor que se dava aos pintores. E, embora ele seja muito elogiado, ele só consegue reconhecimento a partir de 1802, quando ele é nomeado primeiro pintor de câmara e corte. Esse é um retrato dele por um amigo dele, Domenico Pellegrini, que era um retratista veneziano que nessa época estava morando em Portugal. Luciano, vamos mostrar uma pequena biografia do Siqueira, só para vocês se entenderem um pouquinho nessa época. Ele vai para Roma, ele é eleito acadêmico de mérito na Academia de São Lucas, que era muito importante, volta para Lisboa, tem uma crise de depressão, vai para o convento, consegue se recuperar e ganhar algum status, e como você vai ver, ele acaba morrendo em Roma. Em 1807, quando a família real vai para o Brasil, ele não vai, ele estava no Porto. Então, acredita-se que seja por causa disso que realmente ele literalmente perdeu o navio e nunca veio para o Brasil. Mas ele se relacionou tão bem com os invasores franceses que ele acabou sendo acusado de colaborar com o inimigo e esteve preso alguns meses, enfim. Quando a Revolução Liberal acontece em 1820, o Luciano vai mostrar agora uma sala de sessões das cortes, o que acontece é o seguinte, as cortes de Portugal se reuniam, pediam licença ao rei para se reunir. É uma espécie de, muito simplificadamente, uma espécie de parlamento, entendeu? Todo mundo se juntava para discutir as leis e tal. Em 1820, as cortes se reúnem, cortes no plural, não é a corte estava no Brasil com o Dom João. As cortes se reúnem sem a licença do rei para elaborar uma constituição, a revelia do rei. E acaba, então, com o sistema absolutista em Portugal. E eles tinham essas ideias de igualdade que vinham sendo pregadas pelos franceses e que agradavam ao Siqueira. O Siqueira está muito próximo dessa mentalidade dessa época em que o poder real tem que ser um pouco mitigado, digamos, por opinião do povo. O povo, na época, não era bem o povo, né? Mas isso é outra coisa. Os eleitores e os eleitos eram um sufrágio que dependia de bens. Quer dizer, na realidade, o que eles estavam esperando de um eleitor e de um eleito, aliás, podia lembrar disso de vez em quando, era alguém que tivesse compromisso com o país. As pessoas falam, era dinheiro, os ricos é que votavam. Sim, sim, tudo bem. Mas o X da questão não era esse. O X da questão era quem tinha um interesse direto no país, quem eles pensavam que tinha um interesse direto no país. Era para evitar votar no macaco tião. Enfim, então... O que acontece é que o Borges de Barros estava na Bahia, é eleito, a gente já volta para a vida dele, vou falando da vida dele um instante, ele é eleito pela Bahia deputado para essas cortes constitucionais de Lisboa, que são quem vai obrigar o Dom João VI a voltar em 21. E o Siqueira estava muito próximo das cortes, ele chega a oferecer dois grandes quadros, uma alegoria à Constituição, que foi depois destruída no incêndio. E Luciano, mostra aí os nossos deputados, por favor. E ele talvez estivesse trabalhando num grande retrato de grupo dos 144 deputados, que ele não acabou, o quadro nunca foi feito, se é que houve projeto de um quadro. A gente acredita porque tem mais ou menos cerca de 30 retratos de deputados, mais ou menos desse formato. Quatro são de brasileiros, todos baianos, feito Borges de Barros, Alexandre Gomes Ferrão, Cipriano Barata, que está aí, Francisco Agostinho Gomes e José Lido Coutinho, que também está aí. E eles representam quase metade da delegação da Bahia. É possível que entre os retratos não identificados ou aqueles que se perderam, exista algum retrato do Domingos Borges de Barros dessa época. O retrato que nos interessa, Luciano, volta para o meu retrato, por favor, foi pintado em Paris. E o Borges de Barros aparece aqui com a mulher e a filha. Ele tinha mais ou menos 45 anos. E ele tinha uma vida atribuladíssima. Vocês vão saber muito mais sobre ela a seguir a partir das apresentações da professora Wanda Anastácio e do professor Tiago Miranda. Luciano, outra imagem. Ele veio para Lisboa, de novo, uma super rápida biografia para situar vocês. Ele vem para Lisboa ainda adolescente, estuda em Coimbra. Antes de estudar em Coimbra, ele estuda no Colégio dos Nobres, que era o colégio mais chique que havia de Portugal na época. Eram só 20 e poucos alunos por ano. Em 1804, ele vai para Paris pela primeira vez, continuar os seus estudos. Ele estuda, inclusive, no Jardim des Plantes. A professora Wanda vai falar sobre isso. Conhece diversos intelectuais franceses e alguns intelectuais portugueses. A gente vai voltar a essa questão do português e do brasileiro, porque em 1804 é todo mundo português. Estavam lá. Ele viaja, então, pela Europa, publica versos, colabora, por exemplo, com o Abade Corrêa da Serra, que é uma figura importantíssima ligada ao Institut de France e tudo mais, num dicionário francês-português. Aí ele é preso, ele foge para os Estados Unidos
e dos Estados Unidos, ele, em 1811, vem para a Bahia, onde ele de novo é preso, dessa vez suspeito de ser bonapartista. Aqui em Portugal a gente fala preso por ter cão ou preso por não ter. No Brasil a gente fala, se correr o bicho pega, se ficar o bicho come, porque o Borges de Barros está sempre sob suspeita. Mas no Rio de Janeiro, ele é levado da Bahia para o Rio, né, preso, ele é inocentado e volta para a Bahia. Ele era riquíssimo. Ele se casa com uma senhora tão rica quanto, uma jovem viúva chamada Maria do Carmo Gouveia Portugal, e eles vão morar no seu engenho, chamado Atebaída, que quer dizer solidão, retiro, isolamento. Eles têm dois filhos, Domingos, que nasce em 1815, e a Luísa, que nasce em 1816, e que a gente vê lá naquele retrato, ao qual a gente já vai voltar, que é a Condessa do Barral. Na verdade, ela fica muito mais famosa com o pai depois por causa da ligação dela com Dom Pedro II. E ele escreve, publica textos, poesias em jornais, a Wanda vai pegar o lado literário dele. E aí, quando estoura a Revolução Liberal em Portugal, então ele é eleito deputado e volta para Lisboa em 21. Voltamos ao retrato. Em Lisboa, ele assume a sua vida mesmo intelectual e de poeta, ele frequenta os mais importantes salões literários, mas a mim interessou a sua participação política nos debates constituintes, porque a sua visão de mundo tem muito a ver com a do Siqueira. Além de brasileiro, de baiano, Borges de Barros considerava-se sobretudo português. Em 25 de fevereiro de 1822, lembra, a independência em setembro, ele pede que se espere a chegada dos deputados brasileiros, porque as cortes começam a votar, vem vindo Portugal, vem vindo deputado de todo mundo português, da Índia, de Bacau, o que fosse, mas nem todos chegam a tempo. E começa a se votar coisas sem a chegada dos deputados que teriam a ver com a legislação daquela. Então começa a se falar sobre o Brasil antes dos brasileiros estarem todos lá. Então ele diz o seguinte: nos reunimos para fazer uma constituição para a nação portuguesa, que está, esta se acha espalhada por todo o universo. Como portugueses, é necessário que estejamos pelos mesmos princípios, mas como reinos unidos, interesses temos peculiares a cada reino. E em 1815, Dom João VI tinha elevado o Brasil a Reino Unido de Portugal. Quer dizer, ele está reclamando um estatuto legal igual ao de Portugal. Quer dizer, sou português, sim, mas sou de um Reino Unido. Quer dizer, por favor, respeitem a gente e abram espaço. Em março de 22, ainda estamos antes da independência, eles se opõem ao deputado de São Paulo. Os deputados de São Paulo são os únicos que chegam com realmente instruções escritas que darão na independência. Mas os outros não, ele é baiano, quando o paulista começa a falar muito, eu já não me lembro quem era, pode ter sido um dos Andradas, ele declara: eu fui para aqui mandado para tratar da união da família portuguesa, mantidos os seus direitos, e não para desunir. Quer dizer, ele é um brasileiro, baiano, que se apresenta sempre como tal, mas que vai ter um papel político importante na época, tentando, não é contra a independência, ele tenta manter aquela situação unida. Você tem que pensar que é um país, uma situação, cronologicamente, um momento muito delicado. E ele tem uma visão tão aberta, de uma certa maneira, que em 22, em abril, 22 de abril de 22, quer dizer, de novo, um pouquinho antes da nossa independência, lá nas Cortes de Lisboa, ele vai pedir... Lembra daquele argumento que votava que tinha interesse no país? Ele vai argumentar que uma mãe de 6 filhos legítimos tem que ter direito a voto. Primeira vez que se pede no mundo que uma mulher vote. E ele vai pedir isso em plenário. A discussão não é levada a plenário. A Wanda vai falar um pouco mais sobre essa. Ele fala assim: não tem as mulheres defeito algum que as prive daquele direito. E apesar do criminoso desleixo, que muito de propósito tem havido em educá-las, por isso que o homem, muicioso de mandar e temendo a superioridade das mulheres, as tem conservado na ignorância. Todavia, não há talentos ou virtudes em que elas não tenham rivalizado e, muitas vezes, excedido aos homens. Seria, portanto, político interessá-las pela causa que abraçamos, a fim que elas nos ajudassem a dirigir a opinião pública. Bom, para vocês terem uma ideia, as mulheres só puderam votar em Portugal em 1931. Uma vota em 1911, aproveitando uma brecha na lei, e isso já é extremamente moderno, extremamente importante no contexto mundial, mas elas só são autorizadas a votar em 1831 e no Brasil em 1832. Quer dizer, o Borges de Barros está pedindo o voto da mulher 110 anos antes de que qualquer país supostamente democrático tivesse pensado nisso. Só que, claro, a proposta não é levada à discussão, eles argumentam que São Paulo dizia que as mulheres têm que estar caladas nas igrejas e etc. Mas essa preocupação com a educação feminina, ela está presente nesse retrato. Repare que a figura central é a filha dele, desenhando.
Ele está com a mão apoiada nela, a mãe segura pelo outro lado, ela está cercada ali de gente interessada no seu desenvolvimento intelectual, e ela vai ser uma mulher profundamente culta. A Condessa do Barral, o relacionamento dela com Dom Pedro II, quando ela for mais velha, e casar com o Conde de Barral, e depois ficar viúva, etc., ela está baseada como é que eu posso dizer, numa paridade intelectual, quer dizer, ele fica fascinado com a cultura dela, ela é uma mulher muito mais culta do que as outras da época. Em 22, também, ainda, ano da independência do Brasil, pelas cortes de Lisboa, ele vai pedir ainda a extinção do tráfico negreiro, a emancipação gradual dos escravos e a educação feminina generalizada. Para a emancipação gradual dos escravos, ele tinha, agora não me lembro se são 3 mil ou 4 mil escravos, quer dizer, ele era um senhor de engenho poderoso. Ele diz que então se criassem caixas de resgate. De uma certa maneira, os proprietários seriam indenizados e os escravos teriam um apoio para começar a própria vida. Quer dizer, não era largar e cada um faz por si o que Deus quiser. Não, havia um projeto de integrá-los na sociedade. Muito pelo contrário, foi feito em 1889, que eles disseram basicamente, está livre, até logo, muito obrigado. E deu um horror que está no Brasil, porque realmente faltou educação e preparo para essas pessoas darem uma entrada na sociedade. E o Borges de Barros tem esse projeto, ele diz que vai levar 20 anos, mas que é um horror, o Brasil ainda tem escravidão, e ele vai batalhar muito por isso, mas aí vem a independência do Brasil e o projeto todo vai por água abaixo. Enfim, ele fica em Lisboa por um tempo, depois da independência do Brasil, ele continua em Lisboa, circulando nesses meios intelectuais, e em novembro de 23 ele é escolhido pelo imperador, pelo Dom Pedro, para ser o primeiro diplomata brasileiro enviado a Paris. Ele vai ser enviado a Paris para tentar que a França reconhecesse a independência do Brasil. Ele só consegue isso em outubro, a França só reconhece o Brasil em outubro de 25, dias depois dele ter sido barão da Pedra Branca. Isso é importante por quê? Porque esse retrato que eu achava, então, que era para comemorar, basicamente eu achei que era para comemorar o título, né? Assim, olha, um momento importante da vida, o sujeito ganhou um título, conseguiu o que ele tinha que fazer, e então ele manda pintar o retrato. É a visão que a gente tem tradicional do retrato. Só que não é bem isso. Quando a gente vai descobrir depois a vida do Siqueira, vamos voltar lá, não é nada disso. Em 25, quando ele publicou um livro que está na mão deles, Poesias Oferecidas às Senhoras Brasileiras por um Baiano, ele aguenta a morte do filho, que está representado ali nesse esse busto branco que está aí neoclássico. A gente não sabe se é de verdade ou se realmente existiu, ou se foi uma maneira do Siqueira botar o menino presente. Mas esse menino morreu em fevereiro, ele foi feito barão da Pedra Branca em outubro, e esse retrato é feito no meio. Outra imagem, rapidinho dessa vez, só para mostrar os filhos do Siqueira, porque o Siqueira também tinha um filho chamado Domingos, que também morreu criança, e também foi um choque brutal. E o Siqueira tem essa veia feminina, ele está em Paris, também preocupado na educação da filha. Então, mais um ponto dos dois em comum. E a gente vai ver, então, que esse retrato, volta para o retrato, Luciano, por favor, ele vai ser feito em meados de 25. Por quê? Porque o Siqueira era dos liberais e tudo mais, quando o rei volta, a situação volta a ficar mais complicada para os liberais, o absolutismo tenta voltar, o Siqueira vai embora para Paris, meio que autoexilado. E ele chega em outubro de 23, só que ele vai embora para a Itália em julho de 25 e só volta para a França em meios de 26. Olha, se esse retrato está pintado em 25, ele tem que ter sido pintado antes do Siqueira ter ido para a Itália. É simples, entendeu? Quando você começa a ver a biografia das pessoas, você vê que não é nada do que a gente está pensando. Tem uma carta do Siqueira em março de 25 em que ele fala que está trabalhando num retrato de família. Então, o que a gente meio que descobriu? Que o Domingos morre em fevereiro. Em março, esse retrato começa a ser feito. Então, a independência do Brasil é reconhecida por Portugal em agosto e pela França em outubro. Então, o retrato é feito. Esse retrato não é, digamos assim, de um visconde. Esse retrato é de um diplomata chamado Borges de Barros, com a mulher, com a filha. Ele está com verde e amarelo, a casaca é verde, verde escuro, mas é verde. Tem um amarelinho assim no colete, que eram as cores do Brasil. Atrás tem uma esfera armilar, que é um símbolo dos descobrimentos portugueses, mas está escrito Brasil. Quer dizer, o quadro faz exatamente a ponte entre Portugal e Brasil. Ele é de um brasileiro pintado por um português no momento crucial em que o Brasil está querendo aparecer como nação, está querendo ser reconhecido como nação. Então, ele não é um retrato de comemoração de um título, de ter conseguido fazer o que ele queria, nada disso. Ele é um retrato de um pai de família e de um amigo. E se você parar e reparar,
escuro, é triste, tem uma grande tristeza nesse quadro. Ele perdeu o filho recentemente. Todas as cores são violetas, são puxadas, mesmo o vermelho da roupa da mulher dele é apertado para dentro. A mulher está meio pensativa. Ela tem uma igreja atrás, Saint-Sulpice, como se ela estivesse embaixo de uma proteção divina. Agora, os retratos de família em si são muito raros na pintura portuguesa dessa época. Luciano, vamos mostrar mais um, por favor. É o seguinte, é o retrato do primeiro Visconde de Santarém, pintado pelo Siqueira também, em que ele pintou a família, os filhos, e colocou o Visconde e toda a família presente e não presente. De novo, você tem aquele busto ali, aí você tem um retrato na parede, um retrato dentro do retrato. Próxima imagem, por favor, Luciana. Você vê que estão divididas em dois triângulos, né? Ela encabeça um, a mulher, a segunda mulher do Visconde, o Visconde. O lado do Visconde é encabeçado por uma estátua do Dom João VI. Quer dizer, o ápice do triângulozinho é geralmente o ponto mais importante. O mais importante de todos é o irmão do Visconde que está na tela, que aí se você pegar um triângulozão, ele está a cabecinha lá em cima, que era um valido do Dom João VI, que estava no Brasil, que tinha vindo com a família real. Então, você tem um espaço aberto, você tem ligações de mãozinhas, de novo, feito na família do Pedra Branca. Mas dá a sensação que você vai entrar na sala, que tem um momento assim de uma presença, você está entrando na intimidade deles. Outra imagem, por favor, Luciano, vamos voltar para o retrato nosso. Está vendo? A composição do retrato do Pedra Branca segue exatamente o retrato dentro do retrato do Santarém, que é muito anterior, deve ser pelo menos uns 10, 15 anos antes dessa pintura em Paris. Mas continua outra imagem, por favor. Voltamos para cá. Aí a gente vê exatamente esse movimento, essa presença, né, que nós estamos entrando na sala, e você vai mostrar agora de novo o retrato do Pedra Branca rapidinho. Isso. Aí você vê que as figuras são do tamanho natural. Ninguém está sendo convidado a entrar aí, não. Isso é uma cena em que eles estão todos... eles se condensam. Se você pensar, tem uma espécie de um poliedro aí no meio que você tem... os dois triângulos invertidos. Aqui está fechado. Está tudo fechado. As figuras são grandes, são quase tamanho natural. E nós temos uma coisa muito curiosa que, infelizmente, eu acho que não vai dar para ver. Na torre da igreja, que está atrás da mulher dele, tem essa igreja, que é a igreja de Saint-Sulpice. E em cima das torres de Saint-Sulpice, você tem um telégrafo. Eram os telégrafos visuais. Parecem umas anteninhas, assim. É uma coisa assim. Você mexia assim, ficava mexendo as anteninhas, e eles estavam colocados em postos altos, porque as pessoas ficavam de binóculo olhando. Ora, esse telégrafo aí, nessa torre específica, é o da Itália. E o Siqueira estava indo para a Itália. Então, a gente tenta ver. Eu falei que eram construções, né? Passa rapidinho para ver como é que é Saint-Sulpice. Saint-Sulpice nunca chegou a ser feita de acordo com o projeto original, que era esse que você tem à direita, à esquerda, ou já não sei mais se é esquerda ou direita, porque aqui está tudo invertido, mas no papel vocês têm o projeto original que nunca foi terminado, ele fica com essas torres redondas e está lá até hoje. Imagem seguinte, aí vocês veem, eu marquei em vermelho a rua onde morava o Borges de Barros, era a Rue de l'Université, eu marquei em vermelho, e lá embaixo você tem um quadradinho que é Saint-Sulpice, que é onde estaria a igreja. Tudo bem, você imagina que as ruas, as casas eram menos altas e tal. Os mapas são extremamente enganosos. Passa rapidinho para você ver a diferença de outro mapa. Aquele era de 1810, 1812. Esse é de 1825. Aliás, eu agradeço ao Tiago, foi quem me mostrou o anterior. Mas aqui você vê que parece mais perto. Fato é que é perto ou não, está umas três ruas de distância. Devia dar para ver a casa de acordo com, pela janela do Siqueira. Mas, olha só, a casa dele é possível que seja... Mostra mais uma imagem para mim, por favor. É possível que seja essa, pelos endereços que a gente tem e pelo que a gente conseguiu organizar. Então, provavelmente não seria a casa inteira, a maior parte dos diplomatas dessa época aluga uma parte da casa, mas o Borges de Barros era riquíssimo, é possível ter alugado inteira, não sei. De qualquer maneira... Ela está a três ou quatro quarteirões de Saint-Sulpice. Quer dizer, ele abria a janela, podia ver Saint-Sulpice, talvez pequenininho lá fora. Mas o Siqueira, ele vai trazer essa igreja e essa simbologia do telégrafo para a construção do retrato que ele está montando. Agora, voltando à amizade dos dois, olha só, passa mais uma imagem. Isso aqui é uma colaboração. Os dois se interessavam por litografia.
E o Ciro tinha tentado trabalhar com litografia, era uma técnica assim, avançadíssima, moderna, era o que havia de mais contemporâneo na época, de mais moderno para as artes gráficas na época. Então, em 22, o Siqueira tenta fazer litografia em Portugal, a partir de uma pedra, né? E eles vão brincar com isso em Paris. E esse quem fez o Hércules foi o Siqueira, e o Borges de Base escreveu uma nota que está datada de 17 de abril de 24, falando, vai a litografia para o Brasil e tal, porque ele oferece essa primeira pedra litográfica ao Dom Pedro, nosso Dom Pedro, vem para o Brasil. A partir, claro, da total assessoria técnica, digamos assim, do Siqueira. Continua numa outra imagem, por favor. 24 é um ano muito importante, o ano daquele leão lá atrás, que é o ano que o Siqueira vai expor no Salão de Paris, que era o momento, era a organização mais importante que tinha de pintura na Europa, no mundo ocidental, nessa época. E ele consegue ser aceito, muito talvez por causa dos contatos que ele fez quando os franceses estavam invadindo Portugal. Ele fica amigo do Forbin, que era um dignitário da França, era pintor, enfim, tinha sido aluno do Davi, deve ter dado uma força para ele entrar no Salon. E o Borges de Barros ajuda, no sentido que ele compra um dos quadros. O Siqueira expõe no Salon um quadro muito importante para Portugal, que está perdido, que é A Morte de Camões, que ele oferece ao Dom Pedro, por intermédio do Borges de Barros, e uma Fuga para o Egito, pequenininha, que é super elogiada por um crítico de arte da época, que é um escritor famoso, o Stendhal, e que o Borges de Barros compra para ele. E a amizade entre os dois era tão grande, tão incomum para a época, que em 12 de outubro, que era o aniversário do Dom Pedro, que era festejado como festa nacional, né, para quem fosse brasileiro da época, o Pedra Branca, já nessa altura ele já é barão da Pedra Branca, escreve para o Ministério das Relações Exteriores, num dos ofícios, ele diz assim, eu festejava o nosso querido 12 de outubro com a minha família e muito poucos amigos, quando um bom número de brasileiros e portugueses, somente o célebre pintor Siqueira, vieram aumentar a sua alegria, a nossa alegria, congratulando-nos conosco. Enfim, essa amizade vai se manter à distância. Depois que o Siqueira vai para Roma, mais uma imagem, por favor, eu juro que eu estou acabando. Eles vão para Roma, o Siqueira vai para Roma, o Pedra Branca vai tentar várias vezes encontrar com ele, não vai conseguir autorização para ficar muito tempo, mas em 1830 ele consegue, então, ir para Roma com a mulher. Outra imagem, por favor. Tem um retrato dela feito a lápis, que está identificado, de novo errado, está identificado como Condessa da Pedra Branca, mas é ela, não tem a sombra de dúvida, eles nunca foram contes, mas tudo bem. Feito mais ou menos, então, acredito que nesse ano, em Roma, em 1830, ele consegue que o Pedra Branca e ela, a mulher, de novo a importância da mulher, seja aceita na Academia de São Lucas como membros honorários. O Siqueira ainda ajuda o Borges de Barros a intermediar essa escultura que está no Museu Nacional de Belas Artes, no Rio de Janeiro, que é do Francesco Benaglia, que era da Academia de São Lucas também, do círculo do Siqueira. Então, provavelmente, ela foi intermediada pelo Siqueira, era um discípulo do Canova. E o Borges de Barros oferece essa escultura ao governo, então, em outubro de 1830. O Debré diz que esse italiano se baseou no modelo em bronze enviado pelo Zeferin Ferrez para Roma, do Rio, e que esse modelo teria ficado em Roma. Mas que o que interessa é que os grandes historiadores do período, sobretudo Francisco Marcos dos Santos, diz que isso se fez sob a direção do pintor Siqueira. Rapidinho, uma imagem do Siqueira, da última fase da pintura dele, que é absolutamente sensacional. E aí temos o Borges de Barros já velho, pintado pelo Winterhalter, pelo Hermann, que é o irmão. O Winterhalter tem dois pintores, Winterhalter, o Hermann é o menos famoso. O Siqueira não aproveita muito Roma, ele morre, ele tem um ataque, ele fica doente em 33 e morre em 37. E o Pedra Branca não volta, ele só volta para o Brasil depois da morte da mulher, em 33. E morre em março de 55. E eu acho sensacional, porque essa atuação dele como político, como escritor, como entusiasta, defensor do fim da escravidão, defensor dos direitos das mulheres, poeta, como a Wanda vai mostrar, é uma pena, porque isso tudo desapareceu da história. Mas, pelo menos, eu acho que ele acharia muito curioso o fato que isso tudo mal ou bem se encarnou na filha que ele teve, que a gente conhece como a Condessa do Barral, mas que é a Luísa Borges de Barros, e que essa, sim, virou uma figura de destaque no século XIX. Enfim, de todo caso, eu agradeço muito a vocês pela oportunidade e vou deixar agora para a professora Evanda e para o professor Tiago. Muito obrigada, com licença.
Ok. Muito obrigada, Patrícia, pela fascinante conversa e toda esta exposição que fez sobre esta figura, que acho que já é a partir da sua exposição, fica já no ar uma ideia da complexidade também da trajetória dele, não é? E até da própria cabeça do que seria o Borges de Barros e da sua mentalidade, do mundo em que ele viveu. E então eu passava rapidamente a palavra ao professor Tiago Miranda, deixando depois, no final, a oportunidade a quem nos está a ouvir de intervir e fazer perguntas através do chat. Então, o professor Tiago Miranda, que é investigador do CIDEUS, da Universidade de Évora, e que tem uma longa carreira de investigação, vai-nos também falar desta personagem. E é mais uma vez um prazer e uma honra passar-lhe a palavra. Tiago. Obrigado, Wanda. Muito boa tarde a todos. Esta é a minha segunda participação em eventos do Real Gabinete Português de Leitura. A primeira foi há tanto tempo, já não me lembro muito bem sequer quando é que foi. Como estava a dizer ainda há pouco a professora Gilda, que saúdo mais uma vez e a quem agradeço a oportunidade. A primeira participação foi presencial. Esta, infelizmente, como quase tudo que vamos fazendo agora, é virtual. Numa simpática sessão de videoconferência que fizemos ontem entre nós os três, para preparar esta apresentação, para nos conhecermos os três, que eu não conhecia ainda, não tinha visto a professora Patrícia, a certa altura, ela, a professora Patrícia, perguntou-me de onde vinha a minha relação com Domingos Borges de Barros. Enfim, é uma relação muito recente. Começou em cerca de fins de abril, quando me ligou a professora Wanda Anastácio a perguntar-me se eu sabia alguma coisa sobre Domingos Borges de Barros. E eu respondi-lhe que não. E para encurtar razões, por incrível que pareça, é por isso que eu aqui estou, porque gosto de desafios como este. Eu agradeço muito a lembrança, o incentivo e a confiança da professora Wanda e desde já peço desculpas pelo caráter mais ou menos improvisado e pouco amadurecido ainda do que vos irei dizer. Ora, a pesquisa por trás destes próximos 20 minutos foi quase toda feita online. Tomei como ponto de partida os próprios textos de Borges de Barros, parte da bibliografia que sobre ele se escreveu, inevitavelmente também algumas das obras existentes sobre a sua filha, a Condessa de Barral. A partir daí, tentei encontrar-nos nas grandes bases de dados digitais novas fontes de trabalho e interpretação. Confesso que tive boas surpresas logo quase à primeira tentativa no site dos Arquivos Nacionais de França. Infelizmente, porém, nesses últimos meses, não foi possível ir a Paris e as atuais condições de funcionamento de boa parte dos acervos públicos impediu-me ter acesso a cópias da maioria dos dossiês que identifiquei. Tanto quanto me lembro, este será assim, enfim, ou esta será assim, a minha estreia a debitar em reuniões académicas um argumento mais baseado em verbetes de instrumentos de referência do que naquilo que a linguagem positivista ainda hoje geralmente nos caímos a denominar de documentos ou fontes primárias. O Domingos Borges de Barros, que procurarei abordar, é sobretudo o diplomata e o integrante de uma seleta comunidade de personagens lusófonas que se foi deixando ficar por Paris, mesmo depois suspensas as suas funções oficiais. Grosso modo, reporto-me, portanto, à segunda metade dos anos 1820. Convém recordar que, nesse período, a França conhece um revivalismo de valores tradicionalistas, muito temperados por representações datadas do Império Napoleónico. O suposto ethos aristocrático do regime torna a impor-se, e com ele, velhos hábitos de policiamento dos costumes e das ideias, tentando afastar os fantasmas de novas subversões. No campo da diplomacia,
faz preciso enfrentar um crescente conjunto de interlocutores no extremo oriente asiático e em toda a extensão ocidental do Atlântico. Os protocolos habituais são postos à prova, os preconceitos em relação ao não europeu sobem de tom e manifestam-se publicamente. 100 anos antes, toda a Europa se reunira em um treque para pôr termo à infausta guerra da sucessão espanhola. O melhor estudo que conheço sobre o assunto condensa em duas palavras os tipos de personagens que então se juntavam à mesma mesa e não raras vezes se confundiam nas mesmas pessoas: espion e ambassadeur. A retumbante vitória da Sarca Aliança, oficializada em Viena, sob os auspícios de Metternich, daria a impressão de poder permitir o início de uma era com procedimentos mais claros e regulares e em que, ao menos, as monarquias continentais se empenhassem de boa fé. Matthew Anderson lembra, porém, que apesar de exceções espantosas, todos os participantes nos grandes jogos das relações internacionais e, sobretudo, as estruturas que os promoviam, reproduziam e ampliavam práticas de vigilância clandestina. Vale lembrar que o famoso Secret Office operou em Inglaterra até 1843 e que no fim do século XIX a França, a Rússia e o Império Habsburgo mantinham os três vigorosos cabinet noir. Como já hoje se apontou, Domingos Borges de Barros foi o primeiro representante oficial do Império do Brasil acreditado em Paris. Homem instruído e com decentes recursos materiais, conseguiu fazer-se reconhecer em salões e academias que elogiavam as ideias britânicas e alemãs. Parece-me provável que os arquivos do Quai d'Orsay guardem ainda algumas surpresas sobre o modo como a correspondência deste ministro seria ali devassada para registro e informação dos vários agentes da diplomacia francesa. Mas, pelo que dizem os inventários online dos Arquivos Nacionais, e como, aliás, pelo contexto se poderia supor, a espionagem dos gabinetes da restauração tinha outras moradas. No núcleo relativo ao interior, existe uma série intitulada Police Affaires Politiques, circunscrita entre 1815 e 1838. São mais de 300 caixas de documentação. As descrições, embora sumárias, quase que falam por si. Domingos Borges de Barros surge nesses verbetes basicamente três vezes. A primeira delas, de maneira quase acidental, por via da busca e apreensão de documentos em setembro de 1824, no Porto de Havre, a José Máximo Falcão, Inocêncio da Rocha Maciel e Jacinto Paes. Nos meses seguintes, tudo parece indicar que se manteve a vigilância sobre as suas condutas e os seus deslocamentos. E a partir de 1825, também se assinala a existência de relações frequentes de Inocêncio da Rocha com Francisco G. Acaiaba de Montezuma e com o comendador, assim nomeado, comendador Borges de Barros. Adicionalmente, referem-se assíduos encontros entre o Visconde de São Lourenço e Heliodoro Jacinto de Araújo Carneiro. O segundo dossiê de polícia, que cita o Barão da Pedra Branca, diz respeito a José Marcelino Gonçalves. Residindo em Paris por quase dois anos, entre 1825 e 1827, Marcelino Gonçalves cultivaria uma grande intimidade com Montezuma, José Joaquim da Rocha e Brancamp, supostamente José Francisco Brancamp de Almeida Castelo Branco. Por fim, encontra-se no núcleo do interior dos depósitos de Pierrette-sur-Seine uma pasta centrada nos contatos desenvolvidos pelo comendador Borges de Barros no intervalo de 1825 a 1829. Monitoriza-se a sua viagem à Inglaterra em março de 1825, as circunstâncias do seu retorno a Paris, encarregado de alguns despachos para o titular da delegação de Viena, as relações com o já aludido José Joaquim da Rocha, mais uma vez com Montezuma e com Artigues, dito agent de revolucionário espanhol, que era de facto um basco nascido em Baiona, empenhado em sustentar os esforços da rebelião contra o chamado
rei Felon, Fernando VII. Pedidas por mim há mais de 2 meses, as reproduções de todos esses papéis devem ainda levar algumas semanas para chegar a Lisboa. As postas do século XVI demorariam talvez metade do tempo. De qualquer modo, importa dizer que, da simples leitura dos breves sumários, parece emergir um círculo de sociabilidade com indivíduos lusófonos, de ideias e formações variadas, eventualmente antagónicas, e que se achavam em França, por opção, ou em consequência de desaguisados políticos. Merece destaque a recorrência das alusões a Francisco Montezuma, nascido Francisco Gomes Brandão e mais tarde elevado à categoria de Visconde de Jequitinhonha. A sua partida do Rio de Janeiro, por altura da dissolução da Constituinte pelo Imperador, não deixava muitas dúvidas sobre as suas inclinações. E depois de 1929, mesmo os mais distraídos dentre os letrados parisienses ficaram a esse respeito elucidados pela publicação de alguns dos registros que a polícia local colecionária nos últimos anos. O caso é singular. Como nos conta Clive Hemsley, em janeiro de 1928, com a queda do ministério de Joseph Villèle, decidiu-se a imediata alteração do prefeito de polícia, que passou a ser um homem conciliador, Louis Maurice de Belaine. Deve-se a ele uma espécie de expurgo de alguns comissários notoriamente associados aos ultraconservadores. E parece possível que o mesmo novo prefeito tenha também contribuído para revelar em letra de imprensa largas centenas de páginas dos relatórios desses oficiais, tentando assim garantir uma inalterável mudança nas prioridades e nos procedimentos da instituição a seu cargo. O título da obra, ao estilo do tempo, fala por si. Livre Noir de Monsieur Delavaux e Franchet, o Repertoire Alphabétique de la Police Politique sous le Ministère Déplorable, ouvrage imprimé d'après le Registre de l'Administration. São 4 volumes, impressos em 1829. Boa parte dos personagens citados nos verbetes do inventário do núcleo da Polícia dos Arquivos Nacionais estão referidos nas transcrições desse livro com pormenores que ultrapassam a mera coincidência. Em 2013, Patrick Pugman, investigador da Universidade de Los Lagos, no Chile, usou inclusive en passant o livro Noir para escrever sobre o que ele chamou de Mensageiros da Independência. Ao que consigo apurar, as alusões a Domingos Borges de Barros ocorrem apenas em 2 dos relatórios reproduzidos. A primeira, que é muito curta, surge a propósito de Heliodoro Jacinto de Araújo Carneiro, mais tarde Visconde de Condeixa, que várias vezes passou por Paris em meados da década de 1820. Em relatório datado de outubro de 1826, lê-se que foi frequentador, que foi frequentemente à casa do Commandeur Borgis, grafado a si mesmo, com I, então morador na Rue du Bac, número 100. A segunda alusão é mais longa e mais divertida. Data de julho de 1827. Nesse caso, o objeto da vigilância dos comissários é, sobretudo, Francisco G. Acaiaba de Montezuma. O que se diz a respeito de Borges de Barros vem mais ou menos a talho de foice. Cito. Montezuma parle du commandeur Borges de Gonçalves e de Torriga comme des amiliers e de principe. Le commandeur Borges demeure toujours rue du Bac, numéro 100 bis. Il continue d'avoir une grande prépondérance parmi ses compatriotes qui publient sans cesse son désintéressement et son dévouement à la cause de la liberté. Il publie lui-même qu'il n'attend que le moment favorable pour rentrer dans sa patrie.
Estamos numa época de grande procura de associações políticas e religiosas, nem sempre muito ortodoxas. Franchet d'Esperey e Guy de Lavaux, alegados autores dos relatos do Livre Noir, eram membros de sociedades secretas de cunho católico, como a Congregation e os Chevaliers de la Foi. Esta última, fundada em 1910, tinha algum parentesco com a Ordem de São João de Jerusalém e apresentava uma estrutura decalcada dos modelos organizativos da maçonaria. Por estranho que nos pareça, os seus mais temidos adversários eram, contudo, os próprios maçons. E uma parte importante dos brasileiros letrados que então residiam em Paris tinham proximidade com a maçonaria do rito francês, antigo e aceito, ou a maçonaria, enfim, a maçonaria do rito escocês, francês e aceito, ou a maçonaria do rito francês. As suspeitas e os indícios da simpatia de Borges de Barros pelos maçons são expressivos. A meu ver, diversas razões tornam esse tema de estudo relativamente difícil e armadilhado. Procurarei, portanto, evitar aqui qualquer espécie de conjectura. O pouco que penso ter pertinência é o que encontro nos instrumentos de descrição de um outro núcleo dos armazéns, dos arquivos de Pierrefitte sur Seine. Trata-se da coleção da denominada Ordre Moderne du Temple. O inventário disponível online indica que Borges de Barros foi seu integrante. Como, felizmente, conseguiu uma cópia do seu diploma de sagração, posso assumir que se trata de um vínculo livre de dúvida. A Ordem Moderna do Templo resulta de um projeto elaborado por um jovem médico originário do sudoeste da França, chamado Bernard Raymond Fabré Palaprat. Em pleno período bonapartista e a partir do interior do Grande Oriente de França, portanto, na maçonaria, Fabré Palaprat associou o seu projeto de conferir uma maior dignidade aos ritos maçónicos com um suposto diploma do século XIV que garantia o direito à continuidade formal dos cavaleiros templários. O estudo académico desse fenómeno está registado como tema da tese de doutoramento na Universidade de Sorbonne de Jean-Vincent Bacard. E é ele que nos esclarece tratar-se de uma entidade, enfim, essa moderna ordem do templo, com uma organização interna complexa, cuja expressão se estendeu além de Paris, chegando inclusive ao estrangeiro. Ainda de acordo com Jean-Vincent Bacard, loin de rester anecdotique, l'entreprise rencontre un certain succès, essentiellement dans le milieu maçonnique, imprégné de légendes templières. Haut fonctionnaire, député, pair de France, avocat, scientifique, l'ordre moderne du temple attirera plus d'un millier de personnalités, parmi lesquelles Emmanuel de Lascaz et Alexandre Lenoir. Lascaz, géographe, napoléonique, Lenoir, arqueólogo. Para se ter uma ideia do tipo de construção por trás dessa ordem, Luciano, talvez se possa ver agora a imagem que eu pedia, número 1, vale a pena, enfim, olhar para este desenho que supostamente retrata o seu fundador paramentado como legítimo representante e sacerdote supremo dos Cavaleiros Templários. Despertam a mim especial atenção a coroa fechada em cima da mesa, os símbolos de soberania que ela deiam e a cruz pátria bordada no peito e repetida no manto cerimonial, pouco abaixo do ombro esquerdo. Obrigado, Luciano. Podemos voltar à tela. No diploma latino que se lhe passou, ficou assente que o Barão de Pedra Branca foi armado cavaleiro dessa moderna ordem do templo aos 10 de março de 1829. Entre os mais de 1000 indivíduos assim registados,
Posso adiantar a presença de cerca de 10 portugueses. Luciano, voltamos a essa imagem mais tarde, obrigado. Posso adiantar a presença de cerca de 10 portugueses, quase todos da região de Lisboa, entre os quais Francisco Álvaro da Silva Freire, proprietário, Manuel Ferreira de Castro de Mesquita, Grande Espanha, o Marquês Tomás José Xavier de Ponte Lima, o Coronel Álvaro Botelho, os fidalgos Freire de Andrade e Salazar de Essa e José Manuel Menezes de Noronha, um enigmático Francisco Álvaro, abusivamente intitulado Conde Ega, o Marechal de Campo João de Saldanha e o seu filho Domingos, o Magistrado Lionel Tavares Cabral, dois outros Noronhas e até mesmo o quase mítico General Gomes Freire de Andrade. Os que se encontram diretamente relacionados com o Brasil são, pelo menos, Domingos Ribeiro de Guimarães Peixoto, futuro barão de Iguaraçu, Miguel Calmon de Upan e Almeida, marquês de Abrantes, mais tarde, Francisco G. Caiaba de Montezuma, inevitável, e Alexandre Borges de Barros, que desse modo se exibe publicamente na companhia do pai. Permitam-me destacar o diploma oferecido a Alexandre, formalmente elevado à categoria de secretário de delegação do Brasil em Paris, em meados de março de 1825. É provável que abandonasse esse lugar por altura da entrada em funções de Pereira da Cunha, em março de 1828. O ingresso na Ordem do Templo deve haver-se assim proporcionado, deve-lhe haver assim proporcionado um espaço alternativo de reconhecimento social. Podemos ver então a imagem? Obrigado. Por motivos que desconheço, o registro da investidura de Alexandre realizou-se sobre um impresso relativamente diverso do pai. E o aspecto mais saliente a esse respeito é o desenho das armas do novel cavaleiro. Portanto, estamos a ver as armas que aparecem como sendo a do Alexandre Borges de Barros no seu diploma de admissão à Ordem do Templo. Perdoem-me os respeitáveis cultores da arte do brasão, mas em poucas palavras, o que eu aqui consigo distinguir é um escudo esquartelado com chefe de ouro, carregado de uma cruz pátria de vermelho, mas onde os escudos de cada um dos quartéis têm elementos dificilmente conciliáveis com a tradição heráldica lusitana. No primeiro quartel, julgo inclusive que se propõe uma sobreposição de metais, erro considerado de palmatória. Destaco, entretanto, o esmerado desenho do elmo, com viseira aberta e protegida com grades, e a espantosa exuberância de todo o paquife. Pendente de um colar, figura a insígnia da Ordem do Templo. Calculo que muito se possa dizer sobre o caráter fantasioso dessas armas, aparentemente assumidas por Alexandre. Ignoro que o pai as tivesse ou as publicitasse, talvez por não precisar, na mesma medida que o filho, bastava. Caberá descobrir o que consta nos diplomas de investidura dos outros lusófonos para tentar perceber se, afinal, Fabré Palapra também se arrogava o direito de conferir armas aos cavaleiros e se estes chegavam a intervir nos elementos que as compunham. Como o tempo já escasseia, apenas deixo aqui a sugestão de comparar as armas de Alexandre com as do futuro Visconde de Jequitinhonha. Não será, talvez, por acaso, que ostentam as duas um chefe carregado com a cruz dos Templários. Como explicar que o liberal e progressista Borges de Barros tenha embarcado em Paris numa entidade com um aspecto tão claramente aristocrático e tributário de uma estética tão
carregada de elementos do antigo regime. E como explicar que também o fizesse o mais desabrido a caiaba de Montezuma? Terá sido um episódio sem importância? Uma aventura que depois renegaram? Por muito que atualmente nos custe, parece-me bom relembrar que o que hoje consideramos conservador, o progressista, resulta de histórias compostas de concepções muito diversas. E que, especialmente no fim do antigo regime, essa espécie de composição de diferentes conjuntos de referências demorou algum tempo a decantar. Como bem reparou Sérgio Givoni, o militante desejo de efabulação da realidade, que em geral se identifica desde o início do romantismo, conduziria, de facto, a vias opostas ao longo do século XIX. Enfim, em linhas gerais, era isso que eu queria dizer numa comunicação que não contou com os recursos que eu julgava ser possível consultar neste espaço de tempo, mas que eu confesso que me deu muito prazer a preparar pela descoberta e pela dificuldade de interpretação das surpresas que foram surgindo pelo meio do caminho. Muito obrigado. Muito obrigado, Tiago. Eu penso que com a tua comunicação vem levantar imensas questões. E acho que depois destas duas comunicações, quem nos está a ouvir já percebeu que à volta de Domingos Borges de Barros há um mundo de coisas que podem aparecer e um mundo de questões a trabalhar. E de facto, agora eu vou falar um bocadinho dele e queria falar de Borges de Barros poeta. Porque, de facto, ele tem esta trajetória muito variada, desloca-se do Brasil para Portugal, de Portugal para Paris, de Paris para Nova Iorque e para Filadélfia, Filadélfia para o Brasil e outra vez para Paris, e portanto, tem realmente, até do ponto de vista geográfico, uma trajetória muito singular. Mas o aspecto que eu gostaria de salientar aqui é a maneira como ele aparece como poeta. E antes de até o Luciano, se quiser, pode voltar a mostrar-me a mim apenas, porque vou começar por fazer aqui, começar por uma pergunta. E uma pergunta que é mais uma pergunta do século XXI do que propriamente do início do século XIX ou do final do século XVIII, que é: para que é que serve a poesia? É claro, algum contemporâneo nosso, menos avisado e mais embebido na cultura popular atual, provavelmente poderia dizer que não serve para nada. Mas, de facto, quando nós olhamos para o passado, e sobretudo nesta altura, o que encontramos quando procuramos a poesia, e sobretudo a poesia impressa, a poesia que circula manuscrita, nós percebemos que entre a segunda metade do século XVIII e o início do século XIX, que é este período em que Borges de Barros circula e vive e anda por todos estes locais onde o vimos circular nas apresentações anteriores, a poesia é uma prática muito comum e, inclusivamente, se nós formos ver o que é que se imprime, quais são as publicações neste período, vamos chegar à conclusão, em Portugal, vamos chegar à conclusão que a poesia de circunstância, ou seja, aqueles poemas que servem para assinalar a vida da família real, os nascimentos, os casamentos, as mortes, os gestos do príncipe, as grandes ocasiões sociais, por exemplo, já ainda na segunda metade do século XVIII, quando é inaugurada a estátua equestre de Dom José I no Terreiro do Paço, em Lisboa,
há uma explosão de publicações de poesia a celebrar essa circunstância, e nós percebemos então que na hora de decidir o que é que se publica, a poesia é, neste período, uma das escolhas privilegiadas. E vamos, e sairmos do aspecto daquilo que é publicado e começarmos a observar que textos é que circulam entre as pessoas, vamos encontrar uma série, na sociedade mundana, na sociedade polida, na sociedade das pessoas, no fundo, que pertencem à elite cultural e também à elite política, encontramos a circulação de poemas numa quantidade e numa profusão e numa variedade verdadeiramente extraordinária para os nossos padrões de hoje. E para ilustrar esta questão e um pouco para tentar responder a esta primeira pergunta, para que é que serve a poesia, e vamos contextualizá-la um bocadinho e dizer para que serve a poesia numa determinada sociedade, num determinado momento, e é este em que viveu Borges de Barros, gostava de voltar a um episódio, real, em que podemos ver em ação a poesia e a sua prática, e é um episódio, agora é que eu peço ao Luciano que me mostre o primeiro slide, o segundo slide agora, em que aparece, então, quem são as personagens deste episódio de que vamos falar? É o Domingos Borges de Barros, que tem aqui este lindo retrato que já a professora Patrícia já mostrou, e a seguir a Marquesa da Lorna, que nós estamos habituados a conhecer a partir deste lindo retrato que foi feito em Viena por Pitschmann em 1784, mas que, na altura em que este episódio se passa, não era este o retrato, não, ela não estava neste estado jovem e bela, estava já com muita idade. Pode passar, Luciano, para o retrato seguinte, e seria mais próximo deste retrato que se preserva no Palácio Fronteira, em que a Marquesa se faz representar em idade avançada, mas curiosamente com os atributos da escrita. Aqui ela assume-se como uma mulher intelectual. Se repararem, tem um tinteiro com uma pena ali ao lado do seu bracinho e um livrinho na mão. E, finalmente, terceira personagem é esta senhora, Francisca Pessoa da Costa, que tinha menos de 33 anos do que a Marquesa. E então, o episódio passa-se em 1823, quando esta jovem Francisca, admiradora da poesia da Marquesa da Lorna, pede a Domingos Borges de Barros, que já era frequentador da casa da Marquesa, para levar um poema seu, composto em honra da autora consagrada, que era a Marquesa de Alorna. Ora, o Borges de Barros não se limitou a entregar o poema da Francisca a Dona Leonor de Almeida, mas como ele também é poeta, então a faz acompanhar esta entrega da poesia da Francisca de uma carta em verso, que é o slide seguinte, se o Luciano não se importar de passar. E então este texto, que está publicado nas Obras Completas da Marquesa, que foi a primeira edição, é de 1844, transforma Borges de Barros numa nova encarnação de Mercúrio, que era o mensageiro dos deuses, e ele então escreve assim, podem seguir pelo slide, não é? Mercúrio, bem que Deus fosse, não teve emprego capaz. Eu sempre achei pouco airoso o ofício de leva e traz. Porém, como tudo muda, tenho mudado também, e o que ontem fez julgava, hoje me parece bem. Francília, que era o nome poético da Francisca Pessoa da Costa, louvou Alcipe, e quer que do seu louvor, muito pago estou da escolha, eu vá como embaixador. Alcipe, que era o nome poético da Marquesa, aí tens lindos versos de justiça e de razão, ser neste caso Mercúrio é bem gostosa função. Aqui a invocação da mitologia clássica
é fácil de decifrar até hoje, não é? Mercúrio era o mensageiro dos deuses. Nesta altura, e toda a poesia do século XVII e do século XVIII, e ainda de uma grande parte do século XIX, está crivada de referências à mitologia clássica, o que a transforma às vezes num autêntico enigma para o leitor de hoje, não é verdade? Ora bem, então vemos aqui Borges de Barros como poeta e como intermediário entre uma jovem poetisa e uma poetisa consagrada. Ora, a julgar pela resposta de Dona Leonor, que está no slide seguinte, Luciano, exatamente, o Barros deve ter saído bem da incumbência, porque ela responde num poema pelos mesmos consoantes, ou seja, usa a mesma metra, as mesmas quadras, rimas semelhantes, mas faz neste poema um elogio tanto ao Borges de Barros como à jovem Francília. Mas, no fundo, eu não queria perder muito tempo, mas vou, de qualquer maneira, ler brevemente. O que ela vai dizer é que a glória de Francília, ou seja, um grande valor que vai ter o poema de Francília que lhe é entregue por Borges de Barros é o facto de ter sido entregue por tão ilustre personagem. Portanto, é também um elogio a Borges de Barros. No fundo, ela diz, se foste tu que trouxeste o poema tem que ser, com certeza, ótimo e a senhora será, certamente, muito bem recebida. Portanto, ela diz, porque ele diz que não gostava do ofício de leva e traz, não é? Então, ela diz que, com tanto desdém, não trates o nome do caduceu, sempre dele se fiaram as embaixadas do céu. Seu emprego te pertence por teus dotes imortais. Lá está o elogio a Barros, não é? Bem vês que não há no mundo mais altas credenciais. Por ordem de uma camena, que era uma ninfa, não é outra maneira de dizer as ninfas das águas, aquele emprego assumido, trazes para coroar-me mimosas flores do Pindo. Então é como se os versos da jovem poetisa fossem uma coroa de flores entregue à marquesa, porque no fundo também são uma prova de que ela, uma prova de admiração, não é? Em troca do dom sublime com que alegras esta selva, só pode Alcipe entregar-te quase murcha, humilde relva. E aqui a marquesa apresenta-se como alguém que está velho, cansado e que já só produz humilde relva, não é? Coisas murchas, coisas quase sem vida, junta planta tão rasteira, a minha empenada lira, não é? Tem já a lira empenada, que há muito, se algum som forma, melancolia suspira, e esta dádiva mesquinha, nas mãos de Francília oferta, no adormecido instrumento, verás como os sons desperta. E, de repente, o que aqui se conta é que no momento em que os versos, esses tais, essa humilde relva, esses versos tristes e já murchos, chegarem à mão de Francisca, pelo contacto com esse jovem talento, eles vão ressuscitar, não é? Verás que seu estro ardente, a rústica planta aquece e logo murcha em meus lares, junto dela refloreste. E o Borges de Barros é um causador do milagre, então, do reverdecer dos talentos da marquesa, não é? Diz-se, deste milagre és causa, que sorte haverá melhor quando a glória de Francília deriva do embaixador. Portanto, de facto, aqui Borges de Barros é caracterizado, ele é que transforma tudo, e ao pôr em contacto estas duas personagens, sobretudo pôr em contacto este talento já velho e acabado, nas palavras da marquesa, com o fogo da juventude da nova poetisa. Ora, nós não conhecemos o poema que o Barros levou à marquesa, mas o soneto com que Leonor de Almeida com que
Ela lhe respondeu: encontra-se publicado, juntamente com os versos que eu acabei de ler, na mesma edição, na edição das Obras Completas da Marquesa. E é uma generosa homenagem prestada por uma autora reconhecida ao talento de uma jovem escritora. Portanto, ela lê o texto que o Barros lhe leva e responde com um soneto. Laureano, faz favor, se puder. Luciano, desculpe. E então ela escreve este soneto, que tem imensas referências eruditas à mitologia clássica, que vou tentar elucidar à medida que for lendo. Diz: para o norte, e portanto ela situa a Francília e situa toda a ação do cenário em que se passam estas trocas poéticas na Idade do Ouro e no lugar privilegiado da poesia bucólica, que era a Arcádia. Então diz: para o norte da Arcádia um bosque havia que os nonácrios outeiros coroava. O Nonácrio era uma das cidades da Arcádia, portanto estamos no mesmo universo. E nele a rama tanto se enlaçava que ali, perante o sol, anoitecia. Neste, e portanto era a norte da idade, do local do, ameno da Arcádia, não é? Que estava às escuras. Nestes sítios de horror gemia o Cretes venenoso, murmurava, e para lá de rastros me levava minha ideia, ou fatal melancolia. Ou seja, a poetisa Alcipa, o eu que fala neste, neste poema, estava num lugar escuro, afastado, longe do lugar da poesia. As suas ideias levavam-na para este lugar obscuro, sentia-se envolta em melancolia. Mas, de repente, baixa um cisne lindo, que as engraçadas asas vêm batendo, e a clara luz do céu vai descobrindo. Quem és? Disse eu. Francília. E foi descendo. À medida que fui seu canto ouvindo, foi-se minha tristeza desfazendo. E, portanto, aqui é uma homenagem em que Francília aparece como um cisne capaz de, com os seus versos, alegrar e afugentar a melancolia em que a velha Alcipe se encontra mergulhada. Ora, finalmente, vou pedir para passar para o slide seguinte, Luciano, temos um poema com que Francília responde a mais este poema. Portanto, a intervenção de do Borges de Barros deu origem a um diálogo poético entre estas duas senhoras. E é este texto da Francília é especialmente interessante porque tem uma epígrafe que deveria estar ali no início do poema, que não se consegue ver aqui no slide, porque ele é longo demais para o tamanho do slide, que diz: Zoilo estremei, posteridade és minha. Ora, este verso, esta epígrafe, é um verso de Manuel Maria Barbosa do Bocage, um dos grandes poetas da geração anterior. E é um verso de um poema em que Manuel Maria Barbosa do Bocage, no fundo, agradece a Filintilísio o facto de Filintilísio se ter referido a ele na sua poesia. Filintilísio era, para Manuel Maria, já o poeta consagrado. Bocage, na altura em que escreve, é um jovem principiante. E no momento em que vê o seu nome citado num poema de Filintilísio, considera que a partir daí já não precisa de mais nada porque passou a ser famoso. Se um poeta tão conhecido como Filinto menciona na sua poesia o seu nome, então a posteridade nunca mais se esquecerá dele. Ora, é exatamente a mesma coisa que a Francília vai fazer em relação à Marquesa. E vai dizer: se à musa de Francília é dada a glória de erguer na voz da lira o nome egrégio, o nome ilustre da extremada Alcipe, se a cantora imortal, irmã de Febo, pode ser grato o som do humilde canto,
Alcip, honra de Lísia, Lísia é a personificação de Portugal ou de Lisboa, dependendo dos contextos, acolhe meiga por ofrenda da singela musa. E, portanto, a seguir, eu até sublinhei amarelo, Francisca vai falar da gratidão que sente pelo facto de Alcipe, da autora consagrada, falar dela, e, finalmente, diz de Alcipe, cuja lira majestosa, ao nome de Francília, aos ecos mandando, impõe silêncio aos zoilos e os coloca a par do nome seu na eternidade. Zoilos, receios, timidez inerte, prejuízos fatais, tiranos do estro, da mente que está hoje escravizastes, apartai-vos, fugi. Cantou-me Alcipe. Reparem que há muito vocabulário semelhante ao poema de Bocage. Alcipe honrou meu nome, honrou meus versos, da Alcipe divinal a lira eterna, meu nome, os versos meus, salvou do Letes. O Letes era, como sabem, o rio do esquecimento. Ora, voltando à pergunta, para que é que serve a poesia? Pois este episódio, uma das coisas que nos pode dizer é que serve para estabelecer relações entre as pessoas. E estabelecer relações entre as pessoas de uma que dominam uma determinada linguagem, que é a linguagem da poesia. Não são quaisquer pessoas, são as pessoas cultas, da sociedade polida, que estudaram ou conhecem a mitologia clássica, e o que nós também percebemos é que esta troca que hoje, pronto, nós encontramos este episódio, temos aqui um diálogo poético, mas este diálogo poético corresponde, no fundo, encena uma história que é mais do que simplesmente uma troca de poemas. É uma história de legitimação do talento de uma jovem poetisa, é uma espécie de Star is Born, do Nasceu uma Estrela, desta altura. É uma forma de estabelecer, criar uma rede entre pessoas que partilham, como digo, essa linguagem, essa cultura comum. Mas serve também como uma chave, ou se quiserem, uma chave para abrir determinadas portas, ou seja, aqueles que dominam esta técnica, esta, podemos lhe chamar arte, os códigos da poesia, têm entrada num mundo em que a poesia circula. E esse mundo é, podemos dizer, é o mundo da arte poética. É sim, mas é também um mundo em que as pessoas não só partilham estes conhecimentos relativamente acessórios, como seja escrever poemas, mas partilham ideias, partilham uma classe, fazem parte de uma determinada classe social e partilham, muitas vezes, ideias políticas. É interessante pensar que o Francisca Pessoa da Costa, esta jovem poetisa, que tinha menos de 33 anos do que a Marquesa, do que a Leonor de Almeida Portugal, do que a Marquesa, era uma figura ilustre da vida social lisboeta a partir dos anos 20, entre 1820 e 1816, em 1836, quando fica viúva e depois deixa de abrir as portas da sua casa. Mas durante este tempo, ela era casada com João Batista Ângelo da Costa, que era apoiante do Partido Liberal, era um homem de negócios e, portanto, também financeiro da causa liberal. E a casa da Francisca Pessoa da Costa era o centro de uma ampla rede de homens e de mulheres de letras, mas muitos deles afiliados à causa liberal. Segundo testemunho dos contemporâneos, na sua residência à Rua das Trinas, havia não apenas tertúlias poéticas e aquilo que se chamava na altura as assembleias, em que as pessoas se reuniam para recitar poemas, cantar, dançar às vezes, jogar, enfim, passar serões em conjunto, mas ela tinha um teatro particular na sua residência, onde eram representadas para o público de familiares e amigos peças traduzidas do francês ou compostas pela própria Francisca Pessoa da Costa.
Ora, entre 1816 e o final início dos anos 30, passaram pela Rua das Trinas, segundo testemunhos contemporâneos, entre os quais um testemunho de António Feliciano de Castilho, nas Memórias de Castilho e também numa biografia que o Castilho escreveu da Francisca Pessoa da Costa, além do Domingos Borges de Barros, Marquesa da Lorna, Belchior Curvo Semedo, que tinha sido membro da Arcádia Lusitana, o Conde de Sabugal, Almeida Garret, João Vicente Pimentel Maldonado, que foi deputado às Cortes na mesma altura que Borges de Barros e que tinha uma irmã que era poetisa, Mariana Antónia Pimentel Maldonado. Mas também António Feliciano de Castilho e Alexandre Herculano e Almeida Garret, que eram muito mais jovens, mas que também frequentaram a casa da Pessoa da Costa. E nós, se começarmos a ver quem é que frequenta esta casa nesta altura, como se começarmos a fazer a lista de quem frequenta e quem troca poemas com a Marquesa da Lorna, todos estes nomes de que eu falei compunham poemas e deixaram poemas, percebemos então que a poesia também servia para criar pequenas comunidades de ideias e de práticas. Ora, se esta era uma das perguntas em relação ao Barros Poeta, há uma segunda pergunta que também se pode fazer, e que seria, então, e o que é que nós podemos, a partir de um episódio tão pequenino como este, ou de textos tão acessórios como podem ser os textos poéticos, o que é que podemos aprender com a poesia desta época, ou com a poesia em geral, acerca da sociedade em que ela é produzida? E agora pedi ao Luciano para me trocar de poema. Mais outro? Esta é a lista dos poemas que eles trocam, mais outro, por favor. E aqui, neste slide, passamos daquele episódio com Borges de Barros, Francisca Pessoa da Costa e a Marquesa da Lorna, para um outro episódio narrado por António Feliciano de Castilho, que se passa em que Borges de Barros mais uma vez aparece como poeta, e onde também aparece a Pessoa da Costa, mas em que desta vez a terceira figura deste triângulo já passa a ser não a Marquesa da Lorna, mas António Feliciano de Castilho. Ora, na introdução que Castilho faz à sua tradução dos Amores de Ovídio, ele conta a seguinte história. Diz, era por uma noite, há bastantes anos hoje, por uma noite de verão de Portugal. Passeávamos, ele e eu, ele era o Domingos Borges de Barros, no jardim da nossa comum e respeitável amiga, a senhora Pessoa, em jardim de tal dona e por um formoso luar de Lisboa, de que poderíamos falar senão de poesia. Colheu-nos em flagrante a nossa amável hóspeda. Ai, desculpem, sim. Nosso, terceiro elemento, que é a Pessoa da Costa, a amável hóspeda, e tomou na conversação a parte que direito lhe competia. Trabalhava já ela, por esse tempo, na sua tradução da Itália, Monumento de Três Glórias Femenis. Francisca Pessoa da Costa traduziu Corina ou Itália, é uma das obras da Madame de Staël. Então, Monumento de Três Glórias Femenis, a da poesia Staël, a da poesia Corina e a da poesia da poetisa ela própria. O seu delicioso espírito andava todo romanizado. Junto ao Tejo e em hora de saudades, de boa mente se fala de Roma. Devaneámos à porfia sobre aquelas eras tão sedutoras que todas as recordações... Desculpem, não estou a conseguir ler... que todos as recordam como se as houveram desfrutado. A intérprete da improvisadora do Capitólio fez passar diante de nós, em visão esplêndida, os grandes poetas e os grandes deuses daquele solo dos vulcões e dos prazeres, dos conquistadores e dos manates. Participando do entusiasmo que nos senhoreava no escutá-la,
propôs-nos ressuscitarmos pela poesia quanto nos fosse possível daquele grande mundo. O meu amigo encarregou-se de Propércio e Tibulo. Eu, em instâncias dele, me incumbi dos amores de Ovídio. Como verdadeiros pagãos que então éramos, o jurámos pela amorosa lua, que dentre as ramas nos espreitava. Foi registada a nossa promessa pela mesma que nula inspirara e que muitas vezes depois nula recordou. De tudo aquilo só resta hoje a lua, continuando a fazer poetas e entusiastas. Ora, quando perguntamos, então, e o que é que nós podemos aprender com a poesia desta época? Eu acho que este episódio nos projeta, nos dá o tom de quais são os modelos e quais são as imagens que estão por trás de toda esta produção nesta altura. Quando Domingos Borges de Barros se apresenta como um novo Mercúrio que aparece e que faz a ponte entre duas poetisas, quando Francisca Pessoa da Costa aqui, segundo diz António Feliciano de Castilho, ao falar da poesia e da sua atividade como tradutora, quer reviver a antiguidade, não é? Ele diz, fez passar diante de nós em visão esplêndida os grandes poetas e os grandes deuses da antiguidade. De facto, estamos a falar de modelos que são modelos literários, podemos chamar-lhes assim, e realmente a poesia desta época está cheia de referências à antiguidade, ao ponto que, em muitos casos, o leitor contemporâneo dos nossos dias precisa de um dicionário de mitologia para conseguir decifrar estes textos. Muitos deles funcionam como autênticos enigmas, das quais o leitor médio já perdeu a chave. Mas nós podemos dizer, bem, mas nós estamos no início do século XIX, já devia ser o romantismo, isto é um anacronismo. Pois não é anacronismo nenhum, temos que pensar em que mundo é que esta gente circula, temos que pensar que a França neste momento está a representar-se para o exterior como um novo império romano, a utilizar, temos o estilo império em tudo, desde a roupa, dos trajes à decoração, ao mobiliário e as próprias ideias. Portanto, de facto, o que nós temos aqui é uma prática, ou por trás destes textos poéticos, temos uma prática, temos práticas de sociabilidade, criação de grupos de afinidades ideológicas, temos a construção de identidades de grupo, temos a possibilidade de que esses grupos, quando afiliados a ideias muito semelhantes, se possam transformar em grupos de pressão política, aquilo que nós hoje até podemos chamar lobbies, enfim, avant la lettre, tendo em conta as devidas distâncias e proporções. E, finalmente, tudo isto à sombra de modelos idealizados de comportamento e de... de idealização do mundo, para trazer, fazer reviver a antiguidade, mas é uma antiguidade idealizada, é uma antiguidade que se identifica quase com os ideais do Partido Liberal, o que é uma coisa bastante estranha. Ora, eu não queria alargar-me demasiado. No entanto, queria dizer que trabalhar sobre o Borges de Barros, realmente, vou usar uma expressão que espero que me entendam, é cada cavadela, cada minhoca. Assim como a professora Patrícia, quando começou com aquele retrato, de repente encontra muito material, como o professor Tiago, quando começou a trabalhar sobre as relações do Borges de Barros, de repente encontra o Borges de Barros numa série de sociedades secretas e criando relações
muito, muito variadas. Pois eu penso que a coisa mais interessante desta personagem é esta capacidade de estar em toda a parte. Ou seja, em todos os grupos, a quantidade de grupos de gente culta ou da sociedade polida ou de afinidades políticas sempre associadas ao liberalismo e mesmo as próprias ideias que ele defende, encontramos com uma quantidade... e também pela sua circulação no espaço, nessa geografia do mundo que foi por onde ele circulou, encontramos-lo permanentemente a estabelecer relações de sociabilidade, ou seja, a tecer redes continuamente. Inclusivamente, eu não vou ter tempo para falar nisto, mas quando... E queria só pedir ao Luciano se passava para o slide seguinte, quando em 22 de abril de 1822 o Borges de Barros propõe o projeto que seja discutido e que seja dado o voto às mulheres, eu tenho aqui um excerto do Diário das Cortes e não queria ler tudo, mas queria só dar conta da maneira como isto foi recebido, ele faz esta proposta em 22 de abril de 1822, no momento em que se discutiam nas cortes quais eram as qualidades que o cidadão deveria ter para poder votar. E, portanto, havia uma idade mínima, um nível cultural mínimo, e é neste contexto que surge a proposta de Barros. E, a certa altura, o Diário das Cortes diz que se leu um aditamento oferecido pelo Sr. Borges de Barros em que propunha que a mãe de 6 filhos legítimos tivesse voto nas eleições. E o comentário de Borges Carneiro, o grande legislador Borges Carneiro, foi: eu sou de parecer que esta indicação não deve admitir-se à discussão. Trata-se do exercício de um direito político e deles são as mulheres incapazes. Elas não têm voz nas sociedades públicas. E depois vem a citação de São Paulo dizendo que na Igreja as mulheres têm que estar caladas. Ora, o Borges de Barros, quando propõe o voto para as mulheres, propõe-no com base em dois pressupostos. O primeiro é de que, começa aliás o discurso dele logo a seguir, que é: ninguém tem mais interesse e apego em um país do que aquele cidadão, aquela pessoa que possui nele mais caros objetos, e ninguém mais atendido deve ser de uma nação do que aquele que mais lhe presta. A mãe que tem seus filhos num país é, sem dúvida, quem mais interesse e apego por ele tem. E, portanto, é com base na questão da maternidade, ou seja, o facto de as mulheres estarem ligadas ao país, porque os países são mães dos cidadãos, e depois... porque mais adiante ele explica que também deve ser porque são as mães que dão os cidadãos à pátria, ou seja, sem as mulheres não haveria cidadãos, não haveria gente, não haveria país. Mas por outro lado também, e é no slide seguinte, se faz favor, Luciano, é referida uma outra questão, que é: em Portugal já houve uma rainha. Ele diz isto de maneira, diz que os portugueses, que dos povos que tenho visitado e tratado posso afirmar que é um dos mais acisados, não duvidam em levar a mulher ao grau mais iminente da República. Ela pode ser entre nós o supremo magistrado da nação, e onde tanto se concede a uma, porque será negado tão pouco às outras? Ou seja, com base numa ideia do precedente, não é? Se é possível haver rainhas, então as mulheres poderiam votar. Ora, esta questão da proposta de voto para as mulheres tem eco depois em outros textos que circulam acerca da igualdade ou da desigualdade entre homens e mulheres. Na mesma altura, há um texto de 1822, exatamente, que é publicado anonimamente, chamado Dedução Filosófica da Desigualdade dos Sexos e dos Seus Direitos Políticos por Natureza,
que, no fundo, rebate esta proposta de Borges de Barros, refere-a e acaba por dizer que não se deve dar o voto às mulheres porque se deve respeitar a incapacidade natural da biologia. Ora, muito rapidamente, só antes de terminar, chamei esta atenção para esta questão, também porque a professora Patrícia falou nela, mas porque aquilo que se passa no Parlamento é discutido fora e é discutido através da poesia, quando vamos à nossa velha questão, para que é que serve a poesia nesta altura? E peço só então ao Luciano para me passar o slide, se faz favor. E de facto, houve alguém que imediatamente mandou, assim que soube, pouco depois de esta questão da proposta do Borges de Barros, na altura deve ter sido conhecida e deve ter, porque dá origem a discussões, é mencionada nesta dedução filosófica da desigualdade dos sexos e dá origem a este poema que o Borges de Barros publica numa coletânea de poesias, nas poesias dedicadas às senhoras brasileiras por um baiano. E então diz, tendo o autor defendido os direitos do belo sexo, recebeu, entre outros mimos, os seguintes versos. Para que os homens pudessem os velhos vícios mudar, fora preciso primeiro com a raça de hoje acabar. É coisa tão comum o nosso sexo desprezar, que passam do espanto à mofa, se alguém ousa em nós falar. Até já li que doutores atreveram-se a negar que dentro dos nossos corpos alma pudesse habitar. E há quem nossos direitos ousa foi-te declarar. Ou não creio, ou foi um anjo que ao mundo dignou baixar. Portanto, ele teve a gratidão, pelo menos, desta senhora que lhe enviou este texto. Mas isto, mais uma vez, queria com este exemplo mostrar esta presença, como a poesia numa sociedade destas tem um lugar. E tem um lugar para comentar aquilo que se passa, para estabelecer relações entre as pessoas, para criar ocasiões de simples convívio, mas em muitos casos a poesia é instrumental, não é simplesmente um adorno, nem é um adorno inútil ou sem lugar. Tem realmente uma função no espaço público, no espaço privado e entre as relações entre as pessoas. E agora sim, para terminar, pedia ao Luciano para passar dois slides, até mais outro, se faz favor, só para chamar a atenção para este jornal. É um jornal que a maior parte dos historiadores brasileiros desta época conhece. Foi publicado no Rio de Janeiro entre 1813 e 1814, o Patriota, e começou com uma lista de subscritores que incluía a rainha, Dona Carlota Joaquina, e as princesas, e tinha tout le monde qui était monde, toda a crème de la crème do Rio de Janeiro, estava na lista de subscritores, e juntamente com essa crème de la crème, Domingos Borges de Barros. Este jornal, que é um jornal que eles chamam literário, político e mercantil, mas que dois terços do jornal se destina a, no fundo, discutir questões que tenham a ver com o progresso da agricultura, com o progresso da economia e com o progresso do conhecimento em relação ao território brasileiro e ao território, no fundo, português, brasiliense, não é? Porque para estes homens eles eram portugueses, é um aspecto que também já falou a professora. Pois neste jornal, um terço de cada número é dedicado à poesia. E quem são os poetas que aparecem neste jornal? Pois aparecem um grupo de poetas que era considerado por esta geração como um modelo da poesia, mas que também se inscrevem numa linha ideológica muito clara, e que eram os da geração anterior, eram os poetas que se opuseram ao Marquês de Pombal, os poetas antipombalinos. Estamos a falar do Correia Garção, do Filinto e Lísio, de António Diniz da Cruz e Silva, também no meio destes, e também uma série de autores contemporâneos, quase todos interessados na causa
liberal, todos adeptos do parlamentarismo, e no meio de todos estes nomes, que são quase todos homens, aparece uma autora. Eu peço o próximo slide. Esta autora que aqui aparece com um soneto dedicado ao Príncipe Regente Nosso Senhor é, eu não sei se conseguem ler, mas é aqui, remetido de Lisboa por Dona Mariana Antónia Pimentel Maldonado. Ora, esta Mariana Antónia Pimentel Maldonado é exatamente a tal senhora de que falei há pouco, irmã de Vicente, João Vicente Pimentel Maldonado, que era deputado às Cortes, tal como Domingos Borges de Barros, que frequentou a casa da Pessoa da Costa, a casa da Marquesa da Lorna, e trocou poemas com esta gente toda. E de facto, então, para terminar, porque já vejo que a hora vai adiantada, queria só dizer que o trabalho, quando começamos a levantar informação sobre o Domingos Borges de Barros, poeta, ele escreveu muitíssimo, trocou poemas com um grupo de pessoas absolutamente espalhado pelo mundo e absolutamente importante pelas ideias, importante do ponto de vista poético, porque as suas obras funcionaram como modelos para pelo menos duas gerações seguintes. Mas também ilustra, se quisermos, esta sua presença em todos os ambientes sociais, seja as sociedades secretas, as sociedades eruditas, as assembleias e os grupos de pressão política que o encontramos ao longo da vida, e sempre pontuadas por poemas que se trocam, que se mandam, que se dão, que se publicam ou que se copiam manuscritos, provar que realmente a poesia tem um lugar nesta sociedade e tem várias funções, mas claramente uma delas é a de criar uma comunidade de gente que fala a mesma linguagem, partilha das mesmas ideias e acredita numa nova ordem do mundo depois de 1820. E depois, de novo, depois de 1822. Muito obrigada pela vossa atenção. E agora, neste momento, como sou eu a moderar a sessão, passo diretamente da minha fala para perguntar às pessoas que me estão a assistir se querem colocar alguma pergunta. Porque se não temos perguntas, não sei se a Gilda ainda está online. Se não tem, não sei se mais ninguém quer fazer perguntas, então se calhar ficamos por aqui. Não sei, podemos nós. Eu gostava talvez de comentar algumas coisas. Enfim, não sei se posso. Uhum. Deixa-me só tirar aqui uma coisa do chat que apareceu. Eram dois comentários, talvez o primeiro em relação a um dos elementos que aparece no retrato de família do Borges de Barros, do qual ontem nós não chegámos a falar quando viemos a nossa sessão entre os três, que é a esfera armilar, identificada com o Brasil. Enfim, eu gostava de sugerir talvez mais algumas ideias para juntar à composição da Patrícia, que já é muito rica. A primeira, enfim, ela certamente sabe, a esfera armilar na heráldica portuguesa ganha peso, sobretudo a partir do momento em que se transforma em empresa do rei Dom Manuel. E depois, a esfera armilar é talvez o principal elemento distintivo da heráldica atribuída oficialmente ao Principado do Brasil. Claro, na bandeira do
Reino Unido, não tinha pensado nisso, tem razão. Na primeira metade do século XVII, na primeira metade do século XVII, quando se cria o Principado do Brasil oficialmente, aparece lá a Ferrari-Milan. E depois, mais adiante, quando aparece o Reino Unido, aparece a Ferrari-Milan precisamente porque fazia parte das armas do Brasil, daí o Unido. E eu acho que a Ferrari-Milan ali tem um valor muito grande, uma polissemia possível imensa, mas não deixa de ser curioso que o Domingos Sequeira e eventualmente o Borges Barros tenham sentido necessidade, talvez até para evitar essa polissemia excessiva, de colocar lá na esfera Brasil. Então, não estejam a pensar que eu estou falando no Reino Unido, a falar no Brasil. É verdade. Enfim, só esse comentário. Não, e depois, em relação à fala da Wanda, enfim, era mais um desafio, porque no círculo de sociabilidade que eu encontro para o Borges de Barros em Paris, nesta minha pesquisa improvisada de algumas semanas, eu de vez em quando fico a pensar como é que essa gente que pensa coisas tão diferentes tem aparentemente um convívio tão íntimo. Portanto, essas sociabilidades, enfim, a homogeneidade dos círculos e das ideias representadas em círculos, acho que variam com outros passos. Em Paris, por exemplo, começa por mandar, creio eu, a comunidade da língua. E a comunidade de referências de educação, essas coisas todas. Às vezes, até defendem projetos que não são propriamente coincidentes, esses indivíduos que se encontram nesse círculo. Em Lisboa, talvez seja mais fácil fazer círculos mais homogéneos. Em Paris... Eu acho que tens razão, mas isto é uma época em que eles, por exemplo, as pessoas que frequentam o Salão da Marquesa e que frequentam o Salão, estou a chamar Salão, mas elas chamavam as Assembleias, não é? Como sabem, da Pessoa da Costa, são gente que ora um estava preso, ora o outro estava exilado, ora o outro tinha acabado de deixar de estar preso e o outro tinha acabado de voltar. Portanto, isto muda com tanta variedade, que eu acho que o que eles têm em comum é na linguagem daquela época, era o ódio ao fanatismo e o amor à liberdade. Tudo o resto é tudo diferente. É o que me parece. E em relação a Paris, aquilo realmente, há gente muito variada, mas há um aspecto que me parece que ressalta dos testemunhos de quem vai visitar o Filintilísio, e também é uma referência que o Alexandre Sané, quando publica as obras do Filintilísio traduzidas para francês, também diz, é que não havia português aqui em... Estamos a falar do mundo português, portanto, podia vir de Macau ou podia vir do Rio de Janeiro ou da Bahia, não é? Que fosse a Paris, que não fosse lá prestar a sua coisa ao Filintilísio. O Filintilísio, de facto, nem se percebe muito bem quais são as ideias do Filintilísio, tirando o ódio ao fanatismo e aos frades e à Inquisição, porque ele tem alturas que, conforme as posições dele políticas, vão variando um bocadinho. Só sabe que é sempre contra a Inquisição e contra o fanatismo e a favor da liberdade, não é? Mas é construído à distância como o modelo máximo da poesia. Ele é o Horácio português, é o melhor compositor de odes, é aquele que todos nós devemos imitar. Isto aparece nos poemas deles todos. Então, realmente, eu acho que a tua observação faz todo sentido, porque... eu não tenho claro o que é que eles têm em comum. Eu acho que é só isso: o amor à liberdade e o ódio ao fanatismo. O resto pode variar. Não sei se isto é uma boa base para conversar, mas é um bocado a sensação que eu tenho.
se vocês me permitem um comentário, eu acho que tem um pouco que hoje em dia a gente chamaria de consciência de classe, né? É praticamente um estamento, não são todas da alta nobreza, não são todas, tem uma certa, é uma classe num sentido muito amplo, né? Assim, eles têm uma formação comum, feito a Wanda falou, quer dizer, há uma formação de uma sociabilidade. Eu me lembro quando eu estava trabalhando sobre o Cavaleiro Brito, em Paris, justamente, tem uma briga dele, quer dizer, várias brigas, e o Borges de Barra e o Brito por Portugal, representando Portugal, encarregado de negócios de Portugal, depois da morte do Marquês de Marialva, e o Borges de Barros pelo Brasil, por exemplo, tem uma hora que o Brito diz que se o Siqueira trabalhar para o Borges de Barros e fizer o quadro que ele quer entregar para o Dom Pedro, que era uma alegoria da independência, ele corta a mesada que o Siqueira recebe das cortes liberais. Então, assim, e aí o Borges de Barros imediatamente manda fazer uma gravura em que tem uma índia nua abraçada do imperador, e ele diz assim, fiz uma alegoria da América, mandei distribuir para todos os portugueses. Então, e ele levou para o pessoal, as cartas são muito engraçadas. Quer dizer, então, são cartas, são ofícios da embaixada, né, da correspondência diplomática. Engraçadíssimo. Então, é aquela coisa dos irmãos e primos que podem perfeitamente, nas guerras liberais, um ser liberal e o outro ser pedrista, quer dizer, um ser pedrista e outro ser miguelista. Quer dizer, os laços de sangue, de sociabilidade, me parecem, na época, serem mais fortes do que as posições políticas. O que permite, inclusive, muitos, como é que a gente pode dizer, se tornarem brasileiros e outros continuarem portugueses. E portugueses que viram brasileiros, porque o Dom Pedro permite na Constituição que é brasileiro basicamente quem quer. Quer dizer, você tem vários níveis disso. O Borges de Barros dizem que é mulato, a Caiaba Montezuma também. A Alcipe tem outros no círculo dela. Então, isso não é um fator de exclusão, mas é um fator, pode ser um fator de reconhecimento, embora eles todos se representem sempre muito mais claros. A gente só sabe isso pela literatura. Enfim, o que a Wanda falou, quer dizer, acho que tem algo maior, digamos, do que puramente discussão política. Quer dizer, é engraçado, a política está na chave de todo mundo, mas essa sociabilidade meio que supera isso. Como se fosse uma irmandade. E a rede tem muita utilidade para tudo. Claro, exatamente. Tudo baseado nessa rede que eles formaram, feito ao valor exatamente. São redes de apoio que se sustentam uns aos outros e que se apoiam uns aos outros, de vez em quando deixam cair um ou deixam cair exato, outro. Exatamente. Não, isso que o Tiago descobriu, eu achei sensacional dessas novos templários, porque no fundo você está criando redes de sociabilidade em cima de redes de sociabilidade. Eles vão tecer pelo lado do Brito, Correia da Serra, as redes com a Institut também, com a Sociedade de Comércio, quer dizer, né? Você ainda tem ainda há uma outra sociedade, mas eu já me tinha alargado muito, que é uma sociedade patriótica que foi até estudada pelo Oliveira Marques, mas ele encontra encontra alguns maçons, mas não consegue afiliar toda a sociedade nem os ideais à maçonaria, que é uma tal Sociedade Literária Patriótica. Eu tenho aqui fotografia, mas não dava para estar a mostrar. Não, outra coisa tem a coisa do nascimento. E tem a lista dos membros, e está o Borges de Barros. Sociedade Literária Patriótica, vou notar. Sim. Isso eu vou procurar. E o jornal, eu estive a ver o jornal com os números todos um a um, foi publicado durante 1822, e os artigos são... a nação, a liberdade, o cidadão, os direitos, e no fundo é uma espécie de ensinar àquelas pessoas o que é que eles devem saber, não é? Aquela gente que está agora a fazer a experiência de ser deputado nas cortes, o que é as cortes, o que é a cidadania, o que é a nação. As chaves que você está falando, estabelecer chaves de reconhecimento. Eu fiquei muito surpresa, tem uma no Ministério, no Museu Histórico Diplomático no Rio de Janeiro, no Itamaraty, tem um livro de correspondência do Borges de Barros que foi compilado pela filha dele, pela Condessa do Barral, e foi oferecido ao Itamaraty. E é muito curioso, porque é um apanhado das cartas que estavam sobrando, quer dizer, digamos assim, o que ele decidiu guardar ou ela decidiu guardar. Dá um trabalho incrível só sobre isso.
E entre elas tem do Conde da Barca, tem não sei o quê. E eu achei curioso, você estava falando de laços de sustentabilidade, não só pelas sociedades secretas ou não secretas, mas também por país de nascimento. Quer dizer, tem uma carta da Lapinha, que eu fiquei chocada, você deve saber quem é, quer dizer, está começando a ser redescoberta do Brasil. Era uma cantora do São Carlos, brasileira, que fez um sucesso enorme, e que eu não me lembro se era baiana, mas em todo caso era brasileira, e tem carta para o Borges, que ele guardou durante, sei lá, 40, 50 anos, a carta de uma cantora do São Carlos, que era brasileira, que era mulata. Então, de novo, você tem outro circuito. Uhum. As redes, elas se entremeiam de uma maneira fabulosa. A gente tem que trabalhar uhum. juntos. E eu achei também interessante, muito interessante, que tu encontres, isso em relação ao Tiago, que encontres o Heliodoro Jacinto Carneiro no meio dessa gente. Porque esse homem, nós sabemos que era mesmo espião, ele era mesmo espião do Dom João VI, ele é um homem que está em Londres a mandar relatórios para Dom João VI sobre toda aquela gente à volta do Correio Brasiliense. E espia a Marquesa e rapta uma das filhas, a filha mais nova da Marquesa. E é uma história trágica, porque a filha morre de parto e tem uma criança, que é filha de Heliodoro. E morre de parte dessa criança, e depois essa criança é batizada em Londres e com uma procuração de Dom João VI, que ele vai buscar ao Brasil. Mas esse homem é claramente um espião, não há dúvidas, e há informações dele no arquivo do Palácio Imperial em Petrópolis. Uma pergunta, se puder, e para você também, vocês falaram do Alexandre, que era o filho bastardo dele, por acaso alguém lembra da mãe? Já que a Wanda contou essa história trágica toda, eu não me lembro de ter encontrado informação alguma sobre a mãe do Alexandre, problema, parece... né? Aparece referida nominalmente no dossiê da atribuição deste título de cavaleiro da Ordem do Tempo. Eu mando para você depois o nome, porque é uma francesa e o nome dela está aqui. Francesa, olha! Ok, estava querendo saber, curiosidade. Estava lá para Paris e tal. É, ora! Muito bem. Mais questões? Não? Então, olhem, foi um prazer ver-vos, foi um prazer ouvir-vos e pronto, podemos continuar em frente a desenterrar coisas sobre este Borges de Barros, que realmente mesmo em cada vez que eu pego nisto, volto a encontrar mais material, mais informações, e parece-me que a mesma coisa acontece convosco. E, portanto, olha, muito obrigada por terem, no fundo, correspondido a este desafio. Eu tenho que terminar agradecendo ao Real Gabinete, agradecendo à Gilda Santos a possibilidade de podermos estar aqui a tentar pôr esta figura no mapa, que realmente se pode considerar luso-brasileira, não é? Se queremos falar sobre relações entre Portugal e Brasil, acho que Domingos Borges de Barros é uma figura importante. Obrigada a todos e muito boa tarde. Boa tarde. Obrigado. Obrigado.